Cadê? Olha isso, olha isso. O cara tá muito rápido, mano. Meu Deus, ele olha isso aqui. Beleza, galera, já achei o primeiro cara a gente trollar aqui, mano. Vamos trollar esse DQuest aqui. Eu vou dar um speed pra ele, mano, só pra ele ficar boladão. Vou lá dar um effect, vamos ver o que ele vai fazer. Deixa eu dar aqui, barra effect, DQuest, speed. Meu, deixa eu ver. Aqui, ó, deu um speed pra ele, cadê ele, cadê ele? Deixa eu dar um TP nele. Barra TP, daí, vamos ver o que ele vai... Olha aqui, olha isso. Meu Deus, o cara tá muito rápido. Cadê? Olha isso, olha isso. O cara tá muito rápido, mano, meu Deus. Ele, olha isso aqui. Vai, vou fazer um teste. Calma, deixa eu fazer, deixa eu colocar mais um pouquinho pra ele, vou colocar uns 1000. Não, 1000 não dá, 1000 é muito. Vou colocar 100 segundos, tá bom, já vamos ver. Cadê? Ah lá, canal lava, morreu, morreu. Deixa eu dar o TP nele, mano. Esse cara tá muito louco. Desde ele pulou de novo, vamos dar aqui, vamos dar o efeito de novo pra ele sair correndo igual louco. Cadê ele? Cadê? Ah, morreu de novo. Aí lá, aí ele lá. O cara, o povo tá chegando até de hack, mano. Se liga, olha isso. O povo tá chamando de hack, ele morreu de novo. Ih, morreu de novo. Ferrou. Ferrou. Vou ter que fazer o seguinte, mano. Na hora que ele pular, eu vou dar o efeito e depois eu vou colocar na jaula só pra botar medo nele, tá ligado? Lembrando, galera, eu quero que vocês comentem se vocês quiserem que eu dê VIP pra galera que eu trollar. Porque, sei lá, mano, eu acho meio legal, tipo, a gente tá trollando eles e dar de presente o VIP pra eles semanal ou, sei lá, de 4 a 5 dias. Vai ser bem legal. Então comentem pra me saber se vocês querem isso, fechou? E o cara sumiu, velho. Ele tá aqui, ó. Ele tá aqui. Olha lá, ele tá aqui. Vamos ver o que ele vai fazer, mano. Vamos ver. Alguém tá me dando speed. Bom, vamos ver o que ele vai fazer aqui. Eu já quero que vocês comentem, mano, qual trollagem que vocês querem que eu faça com eles e tals. Nesse primeiro vídeo eu não vou passar, eu não vou pedir Skype dele, porque eu quero simplesmente primeiro criar um Skype privado, tá ligado? É, pra depois passar meu Skype pra tá trollando eles. Porque, sei lá, mano, é muito perigoso. Vamos lá, dá speed pra ele. Vamos ver o que ele vai fazer. Ô, louco! Tá bom, mano, tá bom, tá bom. Vamos aqui já, então. Dar um TP nele aqui e colocar ele na jaula. Já foi? Aí foi, beleza. Cadê a jaula? Aí ela aqui. Eita, beleza. Vamos botar... Nossa, vou meter a louca nele, vou meter a louca. E aí, mano? Fiquei sabendo que tu é o Flash. Mano, vamos botar muito medo nesse cara, mano. Vamos ver o que ele vai fazer. Vai, fala alguma coisa aí, mano. Eu quero ver se ele vai falar a realidade de hack. Olha, hack é vergonhoso. Tá, mano, eu vou tentar pegar o Skype desse cara, mano, pra me trollar ele, mano. Eu quero dar uma trollada muito da hora nele, mano. Meu Deus, vamos ver o que ele vai fazer. Alguém tá me dando speed. Tá, o seu hack já fez isso. Beleza, vamos lá, mano. Ele tá caindo certinho, mano. Isso que eu quero, que ele caia certinho, mano. E eu acho que ele não conhece meu canal, então é melhor ainda, mano. Tomara que ele não conhece meu canal. Deixa eu ver, perguntar pra ele. Qual hack você tá? Mano, vou meter a louca mesmo, velho. Eu vou falar que ele tá de hack, vou falar em tudo. Deixa eu ver aqui. Vou pedir Skype. Passa seu Skype. Vamos lá, passa o Skype. Nossa, matei ele, meu Deus. Vamos dar aqui barra GM1 e vou quebrar esse aqui, mano. Vamos lá. Mano do céu, tá difícil pegar as caras desse cara, hein, mano. Na moral, esse cara aqui tá difícil, hein, mano. Na moral, mano, nas próximas trollagens eu vou tentar fazer uma coisa muito, tipo, sei lá, mano, uma coisa muito que dá medo, tá ligado? Que os caras nem percebam. Vamos lá, mano, tentar pegar o Skype desse cara, mano. Deixa eu ver. Ele não quer passar o Skype. Vamos tentar pegar aqui, ó. Fala assim, ó. Então, passe seu Skype. Bom, galera, depois de muito tempo aí, mano, eu desisti de trollar esse cara porque ele não tava querendo aceitar Skype. Ele tinha percebido que era uma trollagem e tal, mas eu deixei muito na cara, então tá de boas. Mas, por ser esse segundo episódio da série, mano, eu quero que vocês comentem que tipo de trollagem vocês querem que eu faça com os caras. Eu quero que vocês comentem também se vocês querem que eu dê VIP por uma semana para os caras que eu fui trollado, beleza? Então tá na mão de vocês aí. Se vocês quiserem que a série continue, deixa o like e comentem pra me saber o que, que vocês querem que eu faça essa série, fechou? Como eu disse, foi o segundo episódio, então não trouxe uma coisa tão legal. Mas eu espero que vocês gostem. Então é isso, galera. Um forte abraço, valeu, tamo junto e tchau! Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar seu like e comentar aí embaixo o que você achou. Não esqueça também de assistir o último vídeo que vai estar aparecendo aqui do lado. Então é isso, tchau!